processo 48.500.73.04.2013.16. Recurso administrativo interposto pela Cooperativa de Eletrificação Rural de Itaí, Paranapanema, Avaré, Seripa, em face do auto de infração 425 TN 2.344/2012, lavrado pela Arcesp, em decorrência de fiscalização econômico-financeira. Diretor relator, Dr. José Jurosa. A fiscalização foi realizada pela Arcesp no período de 8 a 12 de 8 de 2010, com o objetivo de verificar os procedimentos econômico-financeiros da Seripa. Como resultado da fiscalização, foi emitido o relatório de fiscalização, sendo registrado 9 constatações, com 9 não conformidade e 9 determinações, tendo a Seripa apresentado sua manifestação. Em razão de ter sido considerado como não atendido a não conformidade 1 e não cumprida a determinação 1, a Arcesp decidiu pela instauração de processo punitivo, sendo emitido o auto de infração 425 e aplicação de penalidade de advertência, enquadrado no artigo 8º da Resolução 63. A Seripa apresentou recurso administrativo solicitando a retirada da penalidade ou arquivamento do auto de infração. A Arcesp manteve a penalidade aplicada, encaminhando o processo à ANEEL para apreciação. E em sorteio realizado em janeiro de 2014, fui designado relator do processo. É o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de recurso administrativo interposto pela cooperativa Seripa em face do auto de infração 425/2012 da Arcesp. A Procuradoria examinou esse recurso por meio do parecer 154 de 2014. A Arcesp lavrou aqui o auto de infração face do agente, considerando descumprida a determinação D1, e essa determinação D1, que era em consonância com a não conformidade NC1, entendia como irregular o fato de que o presidente da permissionária também era o presidente da cooperativa de crédito Itajei. Por essa avaliação, entendeu que aqui se tratava de uma operação entre partes relacionadas. A Procuradoria avaliou esse enquadramento e entendeu descabida que fosse apenada a cooperativa por conta disso, porque não haveria nenhum impedimento legal para o acúmulo de emprego de funcionários de permissionária. A Procuradoria, então, nesse caso, opinou pelo cancelamento da penalidade. Agora, o que ficou claro também na instrução, embora não objeto do termo de notificação, é que essa cooperativa também possuía participação no capital social de uma outra cooperativa de crédito rural, o que, à primeira vista, parece ofender o artigo 4º, parágrafo 5º, inciso 4º da Lei 9.074, né, que veda a participação de distribuidoras em outras sociedades de forma direta e indireta. Por isso, a Procuradoria opinou pelo cancelamento do auto de infração por conta da acumulação de empregos do presidente da cooperativa, mas sugeriu que fosse recomendada a devolução dos autos à Arcesp para que inicie um processo fiscalizatório por conta da participação da cooperativa em outras sociedades. O recurso apresentado merece conhecimento por ser tempestivo. A não conformidade N1 refere-se à constatação de que o presidente da Seripa acumulava o cargo como presidente da Cooperativa de Crédito Rural de Itaí, Paranapanema, Avaí, Crédito Seripa. A não conformidade foi enquadrada pela Arcesp como um descumprimento de contrato de permissão, número 4/2008, que estabelece que a permissionária fica obrigada a submeter previamente ao exame e à aprovação da ANEEL os negócios jurídicos a serem celebrados entre a permissionária e as pessoas jurídicas que possuem diretores ou administradores comum à permissionária. A Arcesp relata ainda que o relatório de fiscalização que a Seripa possui participação no capital social da Crédito Seripa, sendo infringida a Lei 9074/1995, que estabelece que as permissionárias não poderão desenvolver atividade de participação em outra sociedade de forma direta ou indireta.
A Seripa se manifestou apenas em relação ao fato de possuir o mesmo presidente, que é a Crede Seripa, que consideraremos irrelevante para essa análise, por não existe impedimento para isso. Como fato relevante apontado, referente à participação da Seripa em outra sociedade, não foi considerado pela Arcesp no processo punitivo, e que a não conformidade de N1 e a determinação de D1 não foram corretamente enquadradas e deve ser adotada a seguinte providência: cancelamento da ordem de infração, retorno do processo Arcesp para que seja notificada a Seripa em razão da sua indevida participação em outra sociedade. E a nota técnica da SFF e o parecer da PGE apresentaram o mesmo entendimento. E com base na constatação, entendo que a Arcesp deverá realizar nova fiscalização e notificação à permissionária, imputando como não conformidade esse descumprimento legal. Diante do exposto e do que consta do processo, voto por conhecer e no mérito cancelar a ordem de infração número 425 de 2012 e retornar o processo número 3139 de 2011 à Arcesp para que a cooperativa de edificação rural Itaí Paranapanema Varé seja notificada em razão da indevida participação em outra sociedade. É o voto. Em discussão. Em votação. Eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por conhecer e no mérito cancelar o auto de infração número 425 TN 2344-2012 e retornar o processo à Arcesp para que a cooperativa de eletrificação rural de Itaí Paranapanema, a Varé, Seripa, seja notificada em razão de sua indevida participação em outras sociedades. Próximo item.